A natureza é feita de conexões. Um bom exemplo é a biodiversidade, que é a conexão de bio, que é vida, com diversidade, que é o conjunto de diferentes formas de vida, entre elas os animais e as plantas. Eles convivem em ambientes chamados biomas. O Brasil é uma composição de vários biomas. Somos um dos países mais ricos em biodiversidade no mundo. E isso nos traz muitas oportunidades e responsabilidades. Por diversas razões, as florestas nativas foram reduzidas até serem divididas em pequenos fragmentos desconectados uns dos outros, desequilibrando e colocando em risco todo o sistema da vida nestes locais. A Suzano, inspirada por seu propósito de renovar a vida a partir da árvore, quer ser parte da transformação dessa realidade. Por isso, consultamos diversos especialistas, instituições nacionais e internacionais para assumir uma meta pioneira e ambiciosa. Com proteção, recuperação e engajamento, vamos reconectar fragmentos de vegetação nativa que existem hoje nos biomas onde operamos. Assim, milhares de fragmentos isolados de Mata Atlântica, de Cerrado e da Amazônia serão reconectados por meio de corredores ecológicos, formando uma rede de áreas interligadas que será muito importante para a conservação da biodiversidade. Muitos desses fragmentos de floresta estão além de nossas áreas próprias, por isso, trabalharemos em parceria com diferentes atores. Até 2030, a nossa meta é conectar 500 mil hectares de áreas nesses três biomas, o equivalente a 4 vezes a área da cidade do Rio de Janeiro. Isso é bom para o planeta, porque a vida das pessoas, das plantas e dos animais, assim como a água, o solo e o clima, são dependentes da biodiversidade. Isso é bom para a Suzano, porque tudo que produzimos, hoje e no futuro, depende também do equilíbrio desse sistema complexo de vida. E se conectar com a natureza faz parte da natureza do nosso negócio. Suzano, nós plantamos o futuro.